I feel like falling in love. É hora de fábrica dos óculos por aqui. E hoje, gente, eu trouxe todas as novidades quentinhas da feira que acabou de ter de ótica, não é? E novidades em óculos solares. E se vocês querem ficar por dentro de todas as tendências, tem que colar aqui e não sair daqui, porque nós vamos falar sobre o que vai se usar em termos de óculos de sol. E as tendências em óculos de sol, elas estão muito democráticas, porque o gatinho tá entrando, aquele óculos mais fininho retangular tá entrando, os óculos menores estão entrando, os maiores estão entrando, enfim. Tudo aquilo que a gente ama, a gente pode brincar com todos esses modelos incríveis. E a fábrica dos óculos me mandou os lançamentos da feira, não é? E eu vou mostrar para vocês, claro, gostaria de mostrar os que eu mais gostei, porque é uma infinidade de modelos, mas tem muita coisa aqui para eu mostrar, e eu vou começar pelos grandes. Olhem o que é esse óculos aqui, gente, se não é lindo de morrer. Esse modelo também tem em marrom, ó, lindo também, o mesmo modelo. Um outro modelo também que está super em alta é esse modelo aviador grandão, que eu acho um luxo. O aviador está sempre na moda, não é? Quem tem o seu aviador, nunca se desfaça dele, porque ele está sempre na moda. E ele nessas proporções maiores também fica um charme. Olha o preto, que lindo. Se não é maravilhoso. Uma outra tendência que vai se ver muito são as armações coloridas. Aqui no caso nós temos um off-white, mas vai se ver no vermelho, no azul, no amarelo, verde, enfim, todas as cores estão valendo e vai se usar demais. Aquele óculos, deixa eu achar aqui para mostrar para vocês, um pouquinho mais retangular, também tá super em alta. E a fábrica dos óculos tem modelos lindos de óculos mais retangulares. Temos aqui esse tartaruga aqui que eu achei bárbaro também, ó. Ele é um pouquinho maior também. Vamos ver aqui um outro modelo. Ó, gente, essa aqui é uma tendência também que vem muito, que são aqueles óculos retrô, bem anos 70, ó. E já se viu muito esse modelo de óculos e agora voltou muito. A lente também, quase transparente, também tá super em alta. Enfim, são muitos, mas muitos modelos pra gente se divertir. Afinal, o óculos, ele é uma assinatura, não é? Naquela nossa produção. A fábrica dos óculos está com a promoção de lentes em dobro, então você compra um óculos e as lentes Rodenstock, Varilux, Zeiss, você ganha outra idêntica. Então dá para comprar o óculos de sol e o óculos de grau, não é? Que dá para ter duas lentes pelo preço de uma. Além da loja física na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant, a fábrica dos óculos também tem atendimento domiciliar. E o atendimento à fábrica dos óculos é super rápido, porque eles têm laboratório próprio. Eu não abro mão da fábrica dos óculos. A fábrica dos óculos está há mais de 8 anos comigo aqui no programa e lá eu sei que a gente encontra as melhores marcas e os melhores preços.